antes dos ditadores alienígenas e dos tingimentos de cabelo superpoderosos e dos deuses destruidores, havia Dragon Ball, um singelo, mas bem popular, mangá de comédia adaptando a jornada ao oeste, que aos poucos foi ganhando certo apreço por longas lutas de artes marciais mágicas e afins. Essa primeira parte de Dragon Ball, Dragon Ball Pre-Z, por assim dizer, foi adaptada em 153 episódios de anime pela Toei em 1986. Tem filler. Eu sei, em um anime da Toei, quem diria? E esse pode não ser exatamente o primeiro filler de Dragon Ball, mas é a primeira historinha filler de Dragon Ball. E isso lhe dá um certo valor histórico. Só que é só tipo menos de um episódio, então este será um vídeo bem curto. Eu espero. Mas antes da gente falar do episódio, que é o 29, por sinal, temos que voltar um pouquinho. Durante o seu primeiro torneio de artes marciais, o 21º Tenkaichi Budokai, pra ser mais exato, o nosso símio herói, Son Goku, enfrentou um homem chamado Nam, que provinha de uma aldeia no meio do deserto. Seu objetivo era ganhar o torneio e usar o dinheiro do prêmio para comprar bastante água para o seu vilarejo. Após ele ser derrotado, o Mestre Kami lhe dá uma, abre aspas, cápsula vazia, fecha aspas, que ele poderia encher com toda a água gratuita que a cidade tinha a oferecer e levar consigo. E, no mangá, essa é a última vez que a gente vê o Nam. E eu sempre achei isso meio insatisfatório. Digo, em primeiro lugar, como ele ia fazer pra guardar água dentro de uma cápsula? E em segundo, não seria melhor ter uma solução mais permanente, tipo pedir pras autoridades levarem saneamento básico pra lá, ao invés de só carregar uns baldes? Pois é, a Toei aparentemente teve a mesma reação que eu, e tentaram explicar essa situação ao seu próprio modo, neste filler. Após o fim do torneio, Nam volta pro seu vilarejo de estereótipos ofensivos dos anos 80, trazendo consigo bastante água dentro de enormes bombas de água de metal. E seu povo imediatamente começa a desperdiçá-la. O velhinho do vilarejo aponta o óbvio. Esse lance de água transportada é legal e tal, mas é uma solução temporária, que só está adiando a inevitável, lenta e agonizante morte destas pessoas. Choveu duas vezes depois que se foi, mas a água não chegou até aqui. Tem alguma coisa estranha acontecendo na parte alta. Talvez alguma pedra esteja obstruindo, não sei. É, tipo como, putz, sei lá, vocês devessem ter pensado em resolver isso antes de escolher seguir com o plano comprar água com artes marciais. Fica a dica. Ele também aleatoriamente menciona uma lenda de um lago que muda de lugar, porque não conseguiram pensar em um jeito mais natural de integrar isso ao lance do rio. A caminho da nascente do rio, Nam é atacado por um pterodátilo falante, mas é salvo por Goku, que estava de passagem. E os dois seguem para descobrir o que estaria barrando o rio. Obrigado, Goku. O que você tá fazendo? Você é um homem, não é? Sou sim, por quê? Legal. Anos 80. Eles descobrem que as águas estavam sendo bloqueadas pelo clã do Giran, outro adversário do Goku naquele torneio. Graças ao respeito que Giran tem pelo cara que derrotou ele, Goku recebe permissão de explodir a barragem com um Kamehameha, o que leva o rio de volta à aldeia do Nam. E esse devia ser o fim do enredo, mas... Você nos devolveu a paz! O encerramento de Dragon Ball Z tinha razão. Kami-sama pode ser cruel. Felizmente, o Goku imediatamente avista um oásis. Porque Kami-sama também pode ser caprichoso. E apesar de essa ser uma solução tão provisória para o problema quanto a primeira, o episódio termina como se fosse permanente, porque, bom, não temos tempo a perder se nós queremos correr e pegar as esferas do dragão. Em geral, eu acho que a Toei podia ter escrito essa história de um jeito um pouquinho mais competente, mas apesar disso, eu gosto da ideia. Eles pegaram algo do cânone que o Toriyama obviamente nunca mais iria visitar e tentaram dar uma conclusão digna, uma coisa que contribui para o universo. De maneira mínima, sim, mas é melhor do que nada. E nos ensina uma linda moral. Não adianta se esforçar pra resolver seus problemas, apenas fique parado e espere o lago mágico aparecer. A sábia natureza trouxe o milagre às pessoas de bom coração que não perderam a fé.